Os últimos jogadores acertados com o clube fica por conta de Cris Magno, meia de 21 anos de idade, que estava no 15 de novembro, e o atacante Alisson, de 20 anos, que por último jogou no futebol japonês. Além deles, a diretoria já tinha contratado mais 9 reforços. Os laterais Romário, Ednei e Patrick, os volantes Gilson Alves e Elton, os meias Amorim, William Schuster e Magno Cruz e o atacante Gilcinho. Mas não significa dizer que todos irão ficar no rubro-negro até o final da temporada. Eu acho que muita coisa se define no decorrer dos jogos e com certeza a gente vai estar observando todos os jogadores para ter um time muito competitivo no segundo semestre também. Certo mesmo é que Wagner Lopes está gostando do trabalho de todos. Aos poucos, a diretoria está colocando a casa em ordem, principalmente a parte financeira. Eu acho que está muito equilibrada, cumpriram com todas as promessas, estão fazendo de tudo para honrar todos os compromissos. Então isso é uma coisa muito bacana, muito importante, porque nos permite concentrar apenas no lado tático, no lado técnico.